Eu quero começar esse vídeo de uma forma diferente, parabenizando você por estar aqui, por se permitir estar conosco. Seja bem-vindo à GenTV. Estamos aqui realmente para compartilhar com você uma nova jornada. Eu sou Lenice Reiner, coach realizadora de sonhos, contadora de profissão, empresária de atuação, escritora do livro Qual é o Preço do Seu Sonho? Qual foi o preço que você pagou para você ser quem você é? Mas qual é o preço que você paga por você não estar vivendo a vida que você nasceu para viver? Quais são os sonhos que você deixou para trás? Atuo como analista corporal, sou treinadora de reprogramação mental. Exatamente, ajudo você a reescrever uma nova história, baseada na história que você viveu e experienciou. Tudo na vida se resume a duas únicas palavras: fato e significado. A vida que você vive hoje é de acordo com o significado que você deu à interpretação ao fato que você viveu. Se você vive uma vida infeliz, frustrada no seu relacionamento, na sociedade ou consigo mesmo, você viverá exatamente baseado no modelo e no padrão mental no qual você imprimiu na sua mente. E o tema de hoje, nós vamos falar sobre os três pilares do relacionamento saudável. Como construir uma família feliz. Então, vem comigo nessa viagem, porque é exatamente isso que nós vamos fazer a partir de agora. Eu vou estar compartilhando a minha tela para que fique mais interativa e você consiga visualizar e vislumbrar um novo mundo dentro de você. Então, vem comigo. E a partir de agora, os três pilares da construção de um relacionamento saudável. Mas, Lenice, o que é um relacionamento saudável? De acordo com o hexagrama 37 do livro I Ching, uma casa onde pai é pai, mãe exerce função de mãe, filho exerce papel de filho, primeiro, segundo, terceiro, de acordo com o número de filhos nesta ordem. Uma casa onde isso funciona de forma sincronizada. Esta é uma família saudável. Porém, o que acontece em muitos casais, em muitos relacionamentos e em muitas famílias, a inversão de papéis, como veremos daqui a pouco. Esse é apenas um processo que iremos estar apresentando para você, dos três pilares, a família. Mas o primeiro pilar, do qual nós vamos retratar para você, é como eu me relaciono comigo mesmo. O segundo pilar é como eu me relaciono com a minha família. E o terceiro pilar é como eu me relaciono com o mundo. E o que você vai ver nesse relacionamento? Como eu me relaciono comigo mesmo? Esse é o primeiro pilar do qual estaremos falando a partir de agora. E o que é se relacionar consigo mesmo? Como você se olha no espelho? Como você se vê? Como você se sente? Como você age e como você reage? De acordo com determinadas situações que acontecem na sua vida. Na verdade, como você se relaciona consigo mesmo é de acordo com como você se define, de acordo com quanto você se conhece. E esse definir-se é exatamente baseado no padrão mental do qual você tem de si mesmo. Se você nesse momento tivesse que se apresentar para alguém, como você se descreveria? Quando falarmos das outras pessoas, é fácil. No momento em que você tiver que falar sobre você, é um pouco mais complicado. Então, eu te desafio a fazer exatamente essa tarefa. Pegue um papel e uma caneta e descreva quem você é, o que você é e como você se apresenta. Baseado nessas informações, é que você vai ter clareza do porquê você tem os resultados que você tem. Porque muitas vezes você não se conhece, você não sabe se relacionar ou tem dificuldades de se relacionar consigo mesmo. E essa criança que está dentro de você talvez não tenha crescido com você. Quando você nasceu, primeira fase, 1 ano, você, 1 ano, sua criança, 1 ano. 2 anos, 2 anos, e assim sucessivamente até os 5 anos. A partir dos 5 anos, o seu adulto. O seu corpo começa a crescer e se tornar um adulto. Porém, o seu padrão e o seu modelo mental talvez tenha ficado preso nas atitudes, nas dinâmicas
doentias e infantis que você traz dentro de você. Talvez por isso você não consiga se relacionar consigo mesmo, porque você não se conhece, pois dentro de você existe uma criança que precisa ser vista, uma criança que precisa ser atendida. E é essa criança que determina como é o seu mundo. Então você imagine que você hoje é um corpo de adulto com uma criança por dentro. Essa criança tem filhos, essa criança trabalha fora, essa criança tem que dar conta de um esposo, ser mãe e ser empresária, muitas vezes, ou então uma empregada, não importa qual é a sua função. Mas exatamente isso que eu quero que você entenda. Muitas mulheres hoje não dão conta de fazer da vida que levam, exatamente porque essa criança não dá conta de fazer. E aí, muitas vezes, essa criança casada precisa dar conta de um marido no qual espera aconchego. E esse marido não é esposo, ele é apenas um pai. Essa mulher adulta vê em seu marido um pai. E eu pergunto para você, como é que essa criança vai para a cama como pai? Às vezes, muitas mulheres têm dificuldades nos seus relacionamentos, exatamente porque elas não são mulheres, elas são crianças deitadas numa cama como um adulto. E aí eu pergunto para você, como seria se você estivesse dormindo com o seu pai? Porque é exatamente assim que muitas mulheres vão para a cama todas as noites, porque elas não têm marido, elas têm um pai. E é exatamente assim que nós vamos para o segundo pilar. Como é que você vai construir um relacionamento saudável se você não consegue ser mulher, porque você tem dentro de você uma dinâmica infantil? E aí eu, Lenice, brinco muitas vezes que duas crianças brigam pelo mesmo brinquedo. Quando são adultas, brigam pelo mesmo brinquedo. Só que dessa vez, o brinquedo não é um objeto. O brinquedo é o poder. E aí essas duas crianças, assim como acontece com a mulher, o mesmo acontece com o homem. O esposo não é esposo, ele é filho. Tem muitas mulheres que não têm marido dentro de casa. Elas têm mais um filho para sustentar, mais um filho para criar. Tem muitos filhos que provêm o alimento, mas eles não conseguem dar conta de cuidar dos seus filhos. E aí essa mulher precisa cuidar de mais uma criança. E eu pergunto para você, quantas vezes você sentiu que o seu esposo era o seu filho? E aí eu pergunto para você, como esse filho vai para a cama com a mãe? Esses relacionamentos, muitas vezes, estão em conflito, porque exatamente são duas crianças brincando de adulto. E essa dinâmica doentia, esse triângulo dramático, ele se estende ao longo dos anos. Só que ele talvez já tenha vindo da história e do padrão mental do qual você veio dos seus pais, da carga que você traz. E essa carga que você traz talvez não consiga levar para uma vida saudável, ir para a vida de forma saudável. É exatamente isso que nós precisamos compreender. Por que os relacionamentos não dão certo? Só que existe um detalhe que muitas pessoas ainda não prestaram atenção. A pessoa com a qual você convive é considerado o seu relacionamento atual. É a sua família atual. Qual é a família que você precisa dar mais importância? A família atual ou a família de origem? Se você tivesse uma boia e você estivesse em um barco naufragando, para quem você jogaria a boia? Você jogaria essa boia para o seu pai, para a sua mãe, para o seu cônjuge ou para os seus filhos? Essa pergunta é muito importante. Para quem você jogaria essa boia? Quando você entender para quem você jogaria a boia, e se você ficou assustada com essa pergunta, se você não sabe para quem jogar a boia, lamento dizer que você vive um triângulo dramático e uma família doentia. E a sua família está prestes a ir à falência ou a naufragar. Como você se relaciona de forma pessoal? Quando você entender essa dinâmica, você vai compreender por que você não tem resultado que você deseja, porque você ainda não conseguiu construir uma família feliz. Talvez que você esteja vivendo nesse triângulo dramático. Se você escolhesse seu pai ou sua mãe, lamento dizer que você está olhando e vivendo a sua família de origem.
onde vai ficar a sua família atual. Se você escolher o seu cônjuge, você vai estar dizendo para o seu filho: eu não sou importante para você. Se você estiver escolhendo o seu filho, o seu casamento está indo por água abaixo, porque você está vivendo a vida para os seus filhos. Agora, se você for inteligente e entendeu a minha pergunta, você está em um barco naufragando. Você só tem uma boia. Para quem você vai jogar a boia? A resposta ideal é para ninguém. Porque primeiro você precisa vestir a boia. Porque essa boia não é uma boia salva-vidas. É a sua vida para a qual você está vivendo. E a pessoa que você pensou, ou se você ficou em dúvida para quem você iria jogar, saiba que você não está vivendo a sua vida. Você está vivendo a vida de outra pessoa. E dessa forma, você não está no primeiro pilar, se relacionando de forma saudável consigo mesma. Essa resposta foi exatamente uma pegadinha. Não foi para chamar a sua atenção, foi para que você realmente prestasse atenção, para que você olhasse para quem realmente importa nessa vida. Porque nessa vida, o seu mundo, os seus pais continuam vivendo, o seu cônjuge continua vivendo e os seus filhos continuarão vivendo se você não estiver mais aqui. Mas você somente viverá se você se conectar com a sua criança interior. E a partir de hoje, você vai assumir as rédeas e o comando da sua vida. Você vai ser pai e mãe da sua criança. Não existe homem, não existe mulher, não existe pai e mãe que precisam cuidar de você. Quem precisa cuidar de você é você. Pegue na mão da sua criança interior que está clamando para ser vista. E dessa forma, torne-se um adulto saudável. Para que você construa o segundo pilar de forma saudável, você precisa ter o primeiro pilar saudável. Quando você entender essa chave e esse segredo, você começará a caminhar com a perna direita e a perna esquerda. Dentro do processo da lógica da vida, compreendemos que perna direita representa a sua situação financeira relacionada ao pai. De acordo com os seus resultados financeiros, é a relação interpessoal que você teve com o seu pai. Se a sua perna esquerda não estiver caminhando, se o seu relacionamento está fracassado ou está em um ponto de partida, ou está em um cabo de guerra, ou então você já está no primeiro, no segundo, no terceiro relacionamento, talvez você esteja com a sua perna esquerda com problemas. Você esteja vivendo o triângulo dramático vinculado com a mãe. Perna direita, financeiro, como foi a sua história com o pai? Você é a princesinha do papai ou você apenas vive a vida com o seu pai, exercendo o papel de pai? Ou você vive para o seu pai? Nesse momento, você está chegando ao barco do seu pai e da sua mãe que está afogando. Você só tem uma boia. Para quem você joga a boia? Para o pai ou para a mãe? Eu vou deixar você pensar e vou continuar falando. Depois eu volto para que você tenha a resposta do porquê você escolheu o pai ou porque você escolheu a mãe. Mas não vale escolher os dois. Você terá que escolher apenas um, porque você só tem uma boia. E assim, conforme você está se relacionando com esse mundo saudável no pilar eu comigo mesmo, eu com a minha família, nós vamos para o terceiro pilar, que é o pilar de como eu me relaciono com o mundo. Esse relacionamento sistêmico. O primeiro pilar é o intrapessoal. O segundo é o pilar interpessoal. E esse pilar é o sistêmico. Como o seu sistema externo está refletindo aquilo que está dentro de você. A forma como você se relaciona com o seu mundo externo é apenas um reflexo daquilo que está dentro. Não são as pessoas que magoam você. Você se sente magoado de acordo com as informações impressas em seu subconsciente. As pessoas não querem machucar você. É você que se sente machucado. Quando você entende essa essência, quando você compreende que nada e ninguém no mundo é capaz de ferir, machucar ou humilhar ou abandonar você, senão você mesmo. Ninguém faz isso por você, porque cada um está preocupado e vivendo a sua própria história, preocupado em como sair e resolver os seus próprios problemas. Ninguém não está nem aí com a sua vida, nem com os seus problemas. Por isso,
Muitas vezes, esperamos mais do mundo do que o mundo tem para nos dar. Esperamos mais dos nossos pais do que os nossos pais têm para nos dar. Só que tem um segredo que ninguém revelou para você até hoje. Você espera mais de você do que você mesmo tem capacidade de dar para si. Você espera da sua criança o que a sua criança não foi preparada pelo mundo, nem pelos seus pais e nem por você para fazer por você mesmo. E é assim que, nesse momento, eu convido você para estar começando a reconstruir essa nova história que você está vivendo nesse mundo. Como eu me relaciono com o mundo? Como eu me comunico? A sua comunicação somente chegará para as outras pessoas da forma como elas recebem essa informação. Não é o que você diz, é o que ela está recebendo. Por isso, muitas vezes, nós não sabemos nos comunicar, começando com o nosso cônjuge, começando com os nossos filhos. A informação não chega da forma como desejamos. Então, sempre pergunte para a pessoa nesses três processos que iremos apresentar para você. Aquela pessoa que está entendendo o que você está dizendo, aquela pessoa que já entendeu o que você disse e tem aquela pessoa que não consegue compreender a forma como você está se comunicando. Em qual delas você tem mais dificuldade? Em qual delas você tem mais facilidade? E esses três processos são muito importantes para que você entenda como se comunicar. No nosso treinamento Sua Mente e Sua Mais Riqueza, temos um módulo falando especificamente sobre comunicação, como você se comunica com o mundo, e temos um teste de comunicação. Porém, você precisa aprender que a sua comunicação não é o que você diz, é o que a outra pessoa compreende. E essa relação saudável com o mundo, como você se relaciona, muitas vezes não chega da forma como você espera, porque a outra pessoa não tem o mesmo nível de consciência, não tem o mesmo estágio de informação, não tem o mesmo nível de cultura do qual você tem. Então, você precisa aprender a empatia Platinum. Não é apenas empatia, se colocar no lugar do outro. O que eu convido você é aprender a se colocar no lugar do outro, do jeito do outro. Fazer para o outro do jeito que o outro espera que você faça, do jeito que a pessoa deseja que você faça. E isso é muito difícil você conseguir entrar no mundo da outra pessoa. Porque de acordo com a ferida que ela carrega, se ela carregar a ferida do abandono, dificilmente você vai conseguir atender a outra pessoa. Porque muitas vezes nem ela mesma sabe o que ela precisa. Espera que alguém descubra aquilo que ela também não sabe. Então existem cinco formas, cinco tipos de pessoas nesse planeta, que tem cinco máscaras e cinco feridas. Em um dos nossos treinamentos, nós ensinamos você a fazer esse reconhecimento através do formato do corpo. É exatamente. O seu corpo revela informações que a sua mente pretende ou precisa esconder. Só que a mente, ela é danada, ela mente. Então, nesse treinamento, nós mostramos para você um grande segredo que poucas pessoas conhecem. Mas você, se quiser conhecer, esteja aproximando-se de nós, comece a nos seguir, para que assim você descubra como você pode viver uma vida mais saudável, construir um relacionamento mais saudável. Para você que está aqui, nós vamos disponibilizar uma palestra gratuita sobre o casal do futuro, onde explicamos um pouco mais. Deixamos esse material disponível no link nessa descrição, em algum lugar dessa tela, para que você consiga se inscrever e fazer parte dessa construção. Construa a sua família saudável. No momento em que você aprender a se relacionar consigo mesmo, no momento em que você entender como se relacionar com a sua família e como você se relacionar com o mundo de forma saudável, muitas coisas começam a mudar na sua vida. E esses três pilares para construir essa família feliz foi aquilo que eu vivi. Porém, eu tive uma grande tragédia na minha vida. Muitas pessoas não conseguem sair do fundo do poço depois de perder o grande amor da sua vida. Eu, faz um ano, que estou vivendo uma nova história. Eu estava no topo da montanha, em uma fração de segundos, a minha vida despencou. Literalmente despencou em uma fração de segundos, quando eu perdi meu esposo em um acidente de trânsito. E muito mais dolorido do que isso, eu estava presente. E quando você consegue levantar das cinzas, construir uma nova história, quando você entende que a sua ferida, a sua cicatriz,
é a cura de muitas feridas. Então, se você está me assistindo, conhece alguém que perdeu uma pessoa e um ente querido e precisa de ajuda, nós estamos aqui para compartilhar tudo aquilo que vivenciamos durante essa jornada. Como vencer um luto? Como vencer a partida? Como superar uma grande perda? Esse processo é individual. Cada pessoa precisa construir e consolidar a sua própria história. Nós estamos aqui para contribuir com um mundo melhor. Só que o mundo melhor começa na decisão. A partir do momento em que você decidir mudar de vida, a partir do momento em que você decidir construir uma nova história, construir uma família feliz, comece pela família atual. Não adianta trocar de parceiro se você não curar as suas feridas, se você não limpar os seus filtros mentais, os seus bloqueios emocionais com a pessoa que você está hoje, o próximo virá. E os erros e acertos serão os mesmos, só muda o personagem. Quando você entender que só muda o personagem, esse personagem é a pessoa que você precisa, ela já está do seu lado. Essa pessoa você já conhece. Comece a moldar, comece a construir. Mas a mudança desse relacionamento não começa no outro, começa em você. Foi exatamente isso que eu vivi. Eu estava no segundo passo da construção de um relacionamento saudável, de uma família feliz. O primeiro passo para você construir é você mudar. Mudar a forma como você se vê, mudar a forma como você se relaciona consigo mesmo, mudar a forma como você se relaciona com a sua família, mudar a forma como você se relaciona com o mundo, mudar aquilo que está dentro. Limpar os seus filtros emocionais, limpar os seus filtros e os seus traumas que você viveu e experienciou lá na sua infância. No momento em que você fizer essa limpeza, você começará a construção de uma nova realidade. De nada adianta você pensar, imaginar, sentir, você co-criar um novo futuro. Se você não limpar aquilo que está te impedindo de ser feliz, nada vai adiantar você sentar, meditar, medizer, acompanhar, construir, se você não limpar o seu passado. Passado já diz, passou, mas você precisa olhar para cada passo, para cada camada desse passado. Sua vida é como se fosse uma cebola. Eu tenho no meu canal no YouTube um vídeo onde nós falamos e mostramos uma cebola. E por felicidade do destino, ao cortar a cebola, ela estava começando a estragar por dentro. É assim que muitas vidas estão se perdendo. Elas começam a corroer-se de dentro para fora, onde a causa da ferida começou. E essa cebola, sua vida é uma cebola, e essas camadas foram construídas para te proteger. Só que essas memórias mais recentes são protegidas pelas memórias mais antigas. E as memórias mais antigas são protegidas pelas memórias mais antigas ainda. E quando você entende que essas memórias são protegidas para que você não chegue na raiz dos problemas, muitas dores vão acontecendo na sua vida. Então, você tem dificuldade no relacionamento, você tem dificuldade na sua situação financeira, você não consegue arrumar emprego, você não consegue cliente, você tem um monte de ideias e nenhuma sai do papel, você tem um monte de dores. E essas dores são para esconder a causa principal. E enquanto você não olhar para a causa, o seu sofrimento, esse sofrimento que você traz dentro de você, que é falta de dinheiro, falta de comunicação, você não consegue um relacionamento saudável, você não consegue cliente, a sua conta está sempre pendurada, você tem dificuldade com relacionamento com seus vizinhos, você tem dificuldade no relacionamento com os seus pais. E é exatamente por isso, porque você tem essas dores e sofrimentos para esconder a verdadeira causa. No momento em que você olhar para essa verdadeira causa que se esconde por detrás dos seus problemas, aquilo que chamamos de abismo em camadas. Quanto mais o tempo passa, maior a dor, maior o sofrimento. Só muda o personagem e o cenário, mas o sentimento e a emoção agregada àquilo que está dentro de você é o mesmo. É para te mostrar de onde vem a verdadeira causa. E quando você descobre que essa verdadeira causa foi começada ou ela tem origem, muitas vezes, na dinâmica doentia que você viveu lá na sua infância. Só que existem duas dores.
Existem duas causas. Existe a dor existencial, que é a dor da alma, que é aquela que você traz no âmago do seu ser e em seu DNA quando você vem para esse mundo, que poucas pessoas falam, porque poucas pessoas conhecem esse sintoma, a origem dessa causa. Ela é muito invisível. Só que o invisível se torna visível através do formato do seu corpo. E temos um módulo exclusivo no nosso treinamento Sua Mente Molda o Seu Corpo, falando sobre como o invisível se torna visível no seu corpo. Tudo aquilo que você vive e experiencia na sua vida, você precisa começar a entender que existe uma causa. Só que existe a dor existencial. E por detrás dessa dor existencial, ela cria uma dor chamada circunstancial. E essa dor circunstancial, ela é muito fácil de curar no momento em que você começa a olhar qual é o seu problema. E aí são três perguntinhas que você precisa fazer. Por que é que você tem esse problema? Por que até hoje você não conseguiu resolver esse problema? E como é que você vai fazer a partir de agora para resolver o seu problema? Só que dentro dessas três perguntinhas, vem uma quarta. Você quer resolver o seu problema? Eu tenho o remédio, mas eu não posso tomar para você. E se você quer tomar o remédio, você precisa começar a seguir as pessoas que sabem aquilo que você ainda não sabe e assim descobrir como curar as suas feridas e assim construir um relacionamento saudável na sua vida. Se você quer construir um relacionamento saudável, uma vida saudável, uma vida feliz, ativar e reativar a sua felicidade, vem conosco na jornada da transformação. Assim como a lagarta se transforma em um casulo, ela se esconde em um casulo. E enquanto ela está no casulo, aquele é o pior ano da vida. E o pior ano da sua vida vai ser quando você tiver coragem de olhar para as suas dores, para descobrir qual é a causa. Muitas mulheres que tiveram algum tipo de abuso lá na infância, hoje são abusadas com consentimento dos seus próprios maridos. Porque tem muitas mulheres que sofrem um abuso dentro da sua própria casa, por não ter coragem de assumir a sua responsabilidade e tomar posse do eu que nasceu para ser. E assim, nós precisamos dar continuidade, porque senão... E assim, vamos dando continuidade ao nosso processo. Como você pode construir uma nova realidade? Como você se vê no espelho, sabendo de tudo isso que você viu a partir de agora? Nós vamos construir uma nova realidade. Tudo aquilo que você observou, entendeu e descobriu. Mas antes de nós passarmos para o próximo quadro, eu quero dizer para você que o seu corpo revela para quem você jogaria a boia. Muitas vezes, nós não entendemos por que é que o lado direito e o lado esquerdo do seu corpo não são iguais. O que explica por que o lado do seu corpo é diferente? Temos um modo falando sobre lateralidade no nosso treinamento Sua Mente Molda o Seu Corpo. E é essa lateralidade que explica por que é que o sorriso de canto vai para a direita ou para a esquerda. Se for para a direita, eu vou dar uma pitadinha para você. Se você tem o seu lado direito muito diferente do seu lado esquerdo, é porque você jogaria boia para o seu pai. Se o seu lado esquerdo for muito diferente do lado direito, sendo, por exemplo, um sorriso de canto de boca, se você está sorrindo para o lado direito ou para o lado esquerdo, é porque você está sorrindo para a mãe, se ela puxar para o lado esquerdo. Então, tem muitos segredos sobre o seu corpo que a sua mente revela e que você pode ter curiosidade ou então medo de descobrir. Porque muitos pacientes, quando eu começo a atendê-los, eles dizem, eu não quero saber. E aí, quando eles dizem que eles não querem saber, eu preciso respeitar, porque eu não posso invadir o espaço pessoal da outra pessoa. Mas a única coisa que eu digo para o paciente, eu sei como curar a sua ferida. Você quer? Se você não quiser, eu preciso respeitar. Então, você guarde a sua dor, leve a sua dor para casa e continue vivendo uma vida infeliz e frustrada. Se você é uma dessas pessoas, esse lugar não é para você. Você tem como curar a sua ferida, curar as suas dores e curar os seus problemas. Só que você tem que ter coragem de assumir a sua responsabilidade e uma coragem muito maior de tomar posse desse conhecimento do que você vai ter. O que você vai fazer com isso? De nada adianta você saber
Se você não fizer nada com isso, você vai continuar vivendo com a mesma vida. Você precisa fazer as mudanças a partir de agora. Eu vou mostrar para você por que apenas 5% das pessoas vivem e por que 95% das pessoas apenas existem. Qual é a diferença entre viver e existir? Existir é apenas sobreviver. E viver é aproveitar e desfrutar o melhor dessa terra. É onde as pessoas vivem um mundo colorido. É onde eu brinco sempre que as pessoas que vivem são aquelas que descobriram o portal do mundo mágico onde tudo começa. Sua mente é a sua maior riqueza. E essas pessoas chegaram no portal da Floresta Encantada. Nos filminhos infantis existe a Floresta Encantada. E são exatamente as pessoas que descobriram e desvendaram o segredo e o mistério da humanidade. O segredo do universo. E as pessoas que apenas existem são aquelas que vivem no mundo sombrio, das histórias não contadas, das histórias não reveladas, ou seja, das histórias inacabadas. Muitas pessoas vivem no mundo sombrio sem nunca entender e compreender por que é que vieram. E são exatamente essas pessoas que não conseguem olhar para a verdadeira causa dos seus problemas. E para que você comece uma nova história, uma nova jornada na sua vida, nós vamos fazer o exercício do perdão. Eu me perdoo por todas as vezes que eu não aceitei a vida como ela é. Eu me perdoo por todas as vezes que eu não aceitei que meus pais não me dessem aquilo que eu esperava. Eu me perdoo por todas as vezes que eu esperei mais do mundo do que o mundo tinha para dar. Eu me perdoo por ter odiado os meus pais. Eu me perdoo por ter odiado o mundo. Eu me perdoo por ter odiado a Deus, que não esteve onde eu precisava que ele estivesse quando eu estava em uma grande dor, em uma grande dificuldade. O segundo exercício é: eu perdoo os meus pais por eles não terem me dado aquilo que eu esperava deles. Eu perdoo os meus pais por eles não saberem aquilo que eles precisavam e que não descobriram, mas que eu tenho oportunidade. Então, eu perdoo os meus pais por eu dar conta de fazer. Eu perdoo os meus pais por hoje assumir a minha responsabilidade. Eu perdoo os meus pais por todas as vezes que eu os culpei, que eu os condenei e que eu os julguei. Eu perdoo os meus pais a partir desse momento para que eles vivam uma vida mais feliz, mais leve. E assim, dessa forma, no momento em que eu me libertar dessa dor, eu viverei mais feliz. E o terceiro exercício é a pergunta: quem você precisa perdoar? Seu cônjuge, seus filhos, uma terceira pessoa, um mestre, uma pessoa que foi seu colaborador? Quem é essa terceira pessoa que você precisa perdoar? Lembre de alguém nesse momento. A pessoa que vier da sua mente, esta é a pessoa que você precisa perdoar. Quem é essa pessoa? Se você não lembrar de alguém, se você não lembrar de ninguém, talvez porque você não tenha ninguém para perdoar que seja do seu mundo externo. A primeira pessoa que você precisa perdoar é eu comigo mesmo. A segunda pessoa é a sua família. E a terceira pessoa é uma pessoa do mundo, pela qual, nesse momento, você vai entender e descobrir que cada uma das pessoas que te feriram e te magoaram foram os seus mestres. Seu mestre que nasceu para te mostrar qual era a cura da sua ferida. Assim como Jesus era carpinteiro e morreu, foi crucificado numa cruz de madeira. A sua cicatriz é a cura da ferida de muitas pessoas. Assim como a minha cicatriz é a cura da sua ferida. E eu estou aqui conectado com você. Se você chegou até aqui, é coisa de Deus, é coisa do universo que nos conectou. Porque tudo aquilo que eu estou dizendo, talvez é porque você precisava ouvir. Quando o discípulo estiver pronto, seus ouvidos se abrirão e seus olhos enxergarão a oportunidade. A oportunidade está onde você está. E esse momento é a oportunidade de você se perdoar, perdoar os seus pais e perdoar a todas as pessoas que te feriram e te magoaram. E o convite que eu faço para você é que a partir de hoje, nunca mais você perdoe ninguém. Nunca mais você irá precisar perdoar ninguém, porque ninguém será capaz de te machucar, te ferir ou te maltratar, a menos que você permita. Através das duas palavras que falamos no início dessa palestra. Interpretação e significado. Não é o que a pessoa te disse, é o que você deu
e qual o significado que isso representou para você. No momento em que você mudar essas duas formas de enxergar o seu mundo, nunca mais você irá precisar perdoar ninguém. E para que você faça? E qual é a diferença de estar com a cura? Pode estar curado, acho que é doutrinamento. E nesse momento, eu convido você para repetir todos os dias com a sua mão em seu coração. Quando você se lembrar, você repita. E por que você precisa ter coragem de assumir essa nova identidade? Ativar a sua identidade e o seu propósito. Coragem vem de coração. Coração é o potencializador para que você mude algo na sua vida. Tenha coragem de tomar as rédeas e cuidar da sua vida. Ninguém vai fazer isso por você. Ninguém vai viver a sua dor e muito menos a sua conquista. Então, muito melhor viver os melhores anos da sua vida do que ficar rastejando como uma lagarta. Entre em seu casulo. Faça do seu casulo o pior ano da sua vida para que você se transforme na borboleta e comece a desfrutar o melhor dessa terra. Repita todos os dias com a mão em seu coração. Eu me amo, eu me aceito, eu me perdoo por todas as vezes que eu deixei de fazer aquilo que o meu coração pediu. Eu me perdoo por todas as vezes que eu deixei de fazer tudo aquilo que eu desejava com medo do que os outros pensassem, com medo do que os outros dissessem. Mas o que de verdade você pensa sobre si mesmo? Como você se relaciona consigo mesma? Como você se relaciona com a sua família? E como você se relaciona com o mundo. Esses três pilares você precisa para a construção de uma família feliz. E para que você construa essa família feliz, saiba que você é quem você precisa ser para se tornar quem você nasceu para ser. E todos os dias você vai colocar essa mão em seu coração dizendo: eu me amo, eu me aceito, eu me perdoo. Eu sou quem eu preciso ser para me tornar o que eu nasci para ser. Eu sou o eu sou da Bíblia. Eu sou Deus dentro de mim e ativo nesse momento todo o poder que existe nessa terra para governar a minha alma, governa o meu corpo e o meu corpo irá desfrutar o melhor dessa terra. Então, para que você, antes de finalizar, nós vamos fazer um exercício de um minuto. Você vai sentar confortavelmente em sua cadeira. Você vai inspirar durante 6 segundos. Você vai contar até 6. Você vai segurar 2 e vai soltar em 7. De novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Segura. 1, 2. Vai soltando devagarinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Repita isso durante 1 minuto, todos os dias, sempre que você se lembrar. Para você silenciar a sua mente e dizer: muito obrigada, Divino Criador, foi o suficiente. Esta é a frase que você vai repetir depois de dizer: eu me amo, eu me aceito, eu me perdoo. Eu sou quem eu preciso ser para me tornar o que eu nasci para ser. Quando você ativar dentro de você essa mentalização diária, muitas coisas começarão a fluir e o seu rio de águas puras irá começar a fluir dentro de você e tudo começará a cair em seu colo como num passe de mágica. E você vai dizer: onde é que tudo isso estava escondido que eu não via antes? E eu digo para você: tudo sempre esteve no mesmo lugar, só que você não havia rasgado o véu e enxergado o que você precisava ver. E é exatamente isso que acontece quando você vem no despertar. Muitas pessoas já despertaram, mas elas não curaram as suas feridas. Não olharam a causa dos seus problemas, das feridas emocionais e também dos bloqueios emocionais. Bloqueio de comparação, bloqueio de aprovação, bloqueio de não merecimento. Muitos chamam de crença, mas essa crença, ela tem uma causa. E a causa foi que bloqueou tudo aquilo que você não consegue conquistar. E no momento em que você começar a se libertar, e eu posso dizer para você que isso não é um processo de um dia nem de uma semana. Não existe cura milagrosa. Não existe pasta de mágica, existe um processo. Assim como para você fazer um chá no micro-ondas, existe um processo. Você consegue fazer chá no micro-ondas? Você vai dizer que sim. E eu vou dizer para você que eu já tentei
milhares de madeiras, ou seja, eu já tentei várias maneiras e eu não consegui fazer o chá. Existe um processo. Tentei colocar o chá em cima do micro-ondas, não deu chá. Tentei colocar o chá dentro do micro-ondas, sem água, não saiu o chá. Coloquei a xícara dentro do micro-ondas, não saiu o chá. Liguei o micro-ondas sem colocar a xícara, não deu chá. Existe um processo. Tentei colocar a xícara em cima da caixa do micro-ondas, também não deu certo. Então, não dá para fazer chá no micro-ondas se você não seguir o passo a passo. Se você não seguir o passo a passo para fazer a limpeza das suas camadas, do abismo que você construiu durante a sua jornada e que você permitiu. Este é o segredo. Tudo o que você vive, tudo o que você passa, tudo o que você sofre é uma escolha sua. Exatamente. Uma escolha. Você permitiu. Você só vive a vida que você permite. Quer mudar algo? Mude a decisão. Mude o alvo. Se não está bom aqui, vire para o lado e comece a caminhar em outra estrada. Você precisa construir a sua própria estrada. Então você vai começar a fazer esse exercício todos os dias para que você viva uma nova realidade. E assim, nunca mais na vida você irá precisar perdoar ninguém. Sabe por quê? Porque você não vai permitir que outra pessoa destrua você. E como eu brinco sempre, que a Bíblia é o manual do ser humano mais fabuloso, mais cabuloso, só que nós não aprendemos a interpretar. E cada frase da Bíblia tem uma interpretação onde você é o personagem. 1.000 cairão à minha direita, 10.000 à minha esquerda e eu não serei atingido. Então eu não preciso mais perdoar ninguém, porque a partir de hoje eu sou o dono da minha alma. Eu assumo a minha responsabilidade sobre si. Eu assumo que a partir de hoje a vida que eu viverei será a vida que eu determinar. E eu vou desfrutar o melhor dessa terra. Só que para isso existe um processo, uma jornada. E nós estamos aqui para ajudar você nessa caminhada. Comece a se conhecer, comece a se entender, comece a se compreender. E no momento em que você se tornar esse eu que você nasceu para ser, nem o teto te segura. Muito obrigada. Seja bem-vinda ao mundo mágico onde tudo começa. Sua mente é a sua maior riqueza. É através da sua mente que você irá desfrutar o melhor dessa terra. Venha usar os 5% da sua mente consciente para tornar os seus 95% visíveis. O invisível se torna visível no momento em que você tem coragem de olhar para ele. Muito obrigado, a gente vê, pela oportunidade de estar aqui compartilhando essa possibilidade para você, para construir um mundo melhor. O mundo melhor começa em você. Então, faça parte dessa história. Seja a sua história. Conheça as nossas mídias sociais. O nosso Instagram, Lenice Coach de Sonhos. As nossas mídias sociais têm muito conteúdo. O nosso canal no YouTube, Lenice Reiner. Siga você mesmo. Se inscreva e descubra as 5 feridas e como elas representam na sua vida. Nós temos uma série, Tudo Que For Alto, é Você é Responsável. E lá nós mostramos muitos segredos e também revelamos algumas informações do manual da Bíblia para que você tenha uma nova percepção. Temos também o livro As Grandes Verdades da Bíblia em um áudio, onde descobrimos esse livro e compartilhamos com as pessoas como você que estão dispostas a descobrir e desvendar o mistério da vida. Você é o maior mistério da sua vida. Muito obrigada. Seja bem-vinda ao mundo mágico onde tudo começa. Sua mente é a sua maior riqueza. É através da sua mente que você irá desfrutar o melhor dessa terra. Venha usar os 5% da sua mente consciente para tornar os seus 95% visíveis. O invisível se torna visível no momento em que você tem coragem de olhar para ele. Muito obrigado, a gente vê, pela oportunidade de estar aqui compartilhando essa possibilidade para você, para construir um mundo melhor. O mundo melhor começa em você. Então, faça parte dessa história. Seja a sua história. Conheça as nossas mídias sociais. O nosso Instagram, Lenice Coach de Sonhos. As nossas mídias sociais têm muito conteúdo.
no nosso canal no YouTube, Lenice Reiner. Siga você mesmo, se inscreva e descubra as 5 feridas e como elas representam na sua vida. Nós temos uma série, Tudo Que For Alto, é Você é Responsável. E lá nós mostramos muitos segredos e também revelamos algumas informações do Manual da Bíblia para que você tenha uma nova percepção. Temos também o livro As Grandes Verdades da Bíblia em um áudio, onde descobrimos esse livro e compartilhamos com as pessoas como você, que estão dispostas a descobrir e desvendar o mistério da vida. Você é o maior mistério da sua vida. Muito obrigada.